Funny brothers, so funny, funny. Funny brothers, so fantastic. Yeah, we are the world with some funny brothers. Funny brothers. Olha, me mate, papa, o show. Ei, eu me quito, sou um guanifa. Oh, eu crasso a neve, eu crasso a neve. Olha, se eu me sei, se eu me vou, esse é chess, não. É, só de fora, muito new, e eu sou. Onde é que é new? Ah, it is canting, I am for. Charlie, vai, você não quer um pouco esse chess, um room. Na cadeia, eu venho de bedine. Olha, só de fora, me sei, papo. Brother, so funny, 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 brother.